Season já não está isto aqui, garanto. É sempre assim o Fortnite, quando uma pessoa começa a gostar das gente. O Ricardo roubou-me aqui pelo onde eu, já quero. Não. Bom, aqui não há roubar. Estava muito baixo, já não conseguia chegar lá a ti. Não, não dá para ver. Pois claro. Olha uma senhora chata. Vocês conseguem buscar armas no zinco? Pá, a missa é que não peixes. A sério? Antes queixavas que era só arma. Agora é que a gente é só peixe. Olha, tem uma agora armas. Olá. É sempre gente. Pum, mais uma missão que eu estou a fazer. Bora lá. Pum, mais uma que já fiz. Mais 25. Dale. Vem para aqui, gente. Né? Não. Não, acho que não. Porquê? Estás com medo? Claro. Isso é bom. Tenho medo. Olha, um biga. Tá, e o pau foda esta merda toda, foda-se. Como o Pablo Vittar diz, é biga, é biga, é biga, é biga, é biga. Opa! Eu nesta cidade não entrei mais carro nenhum. O que é que faz este peixe? É igual. Qual? É igual. É sério? Ui, eu não consigo tirar estes dois. Eu devia poder tirar estes dois. Fazem os dois a mesma coisa. Não, é diferente. Eu nunca deixo. Esse dá quase 50 de vida. Estás a buscar e ainda estás a queixar. E estavas a buscar. Ou buscavas ou calavas. Ou acabas pescas e ainda te sai armas. Mas aqui não. Sei um SMG azul também. Sabes que a cena tipo de apanhar as armas no lago, tipo isso podem vir enferrujadas. Depois, mas quê? Mas ainda. Mas ainda sai scars e tudo no lago? Não. Ou já não? Sai. Só que acho que é uma porcentagem menor. Deixa aí o Miguel a pescar, quando chegar ao fim do coisa tem umas 7 scars. Ah é? Eu costumo pescar bem. Mas também olha, fazemos já o teste. Não, vai-te vir um peixe primeiro, depois é que vem a arma. Olha, mas não posso queixar agora, realmente. Pronto, vem a... Sei o mestre. Posso queixar muito, realmente. Eu conheço para todos os mestres. Diz ao Paulo que tenho um presente para ele. Ora, eu quero uma shot. O Paulo tem um presente para ti. Vai abrir ele. Shot. Não, só tem aquela de merda. Shot. Uma shot é tua, sair uma secar é minha. Só saiu esta. Mas é uma shot. Olha, vai cair um drop aqui à minha beira. Olá, este pouco mijão, hein? Pronto, olha, saiu esta. Esta. Não foi a pescar, foi no drop. Ah. Mas ainda vou pescar a shot. Só eu e o Shivanga que não temos shot. Não, o Shivanga queixa-se muito, porra, que uma sniper dourada, basta dar um tiro, tira-se para 130. Não, mas eu já sei porque é que ele está a queixar. É que ele sabe que quando eu queixo mesmo algumas caras e o caralho, ele sabe que é verdade. Começa a ver bem assim, mas quando começa a tentar queixar. É por isso que ele está a tentar, mano. Tens que ser como eu, foda-se, não sai um caralho, mano. Só me sai shot. Shot? Olha, isso é coronavírus, se faz favor. Oh, não é shot, desculpa. É? Oh Miguel, se faz favor, muta. Estás aí a tecer para todo o lado e caralho. Ah, eu vou aqui à estátua da liberdade.
Foda-se, já devemos cair. Quem é que está a brincar ao tiro? Não sou eu. Ouviu para aí um tiro de sniper, está ali. Aleluia! Foda-se, 50 tiros no caralho do. Do baú e não se pá. Não sei, mano. Ai, isto faz um barulho de esquisito para aqui em cima. Calma assim, mano. Olha. Eu vou subir. Shibank, olha onde é que eu estou, Shibank. Olha. Ninguém manda em mim, hein, Shibank. Queres brincar aqui com o meu animal? Podes vir, não tenho medo de vir cá. Ai, acertaste. Os gajos não acertam, não acertam. É, não é? Tá, bem. Sabes que os gajos intimidam. É que se um bot começar a estar a tirar à toa, tu assustas. Não pode ouvir o corpo, mas o Miguel está no mesmo bot, ninguém gosta. Eu só queria usar a. E vai fechar só para aqui, quer dizer. Bug! Anda cá, Shibank, aqui esta árvore aqui de cima, um bug, não sei ver o que vais dar. Agora estou a apanhar material. Tens pedra para mim? Ele anda fome. Pronto, já sei o que é que ele tem. Pronto? Eu vou usar fora. Só agora, Maria, é sempre. Tens que te impor, não é? Ainda bem que a minha gaja tem as épocas fininhas. Vou lá abaixo, tenho que ir lá abaixo. Vem já. Então. Senão que o caralho a foder esta merda toda, pá, és tu, Shibank. Ya. Olha, toma. Olha, um carro prato. Não vi. Olha, ouvi gajos aí. Eu não vi, chegou o que é que era? É shot, só. Drop ao bar, quer ver? É. Já até bate o vento. Quando você tem trabalho de ficar para cima, que era quando eu dropado para o saltar. Pá, um dia vai dar certo. Olha, alguém quer? Calma, não estou a ver, mas quero. É a 3, a 3 de tiro depois. Alguém quer que eu leve? Alguém quer ou não? Não. Pá,
Paulo pode falar. Pode haver de ter armas de coragem, amor. Olha. Sim, senhora, é só shot, está visto. Eles trabalham em vivo que é para depois dar a chance aos gajos para nos matar. Claro. E gajos com mal. Pronto, Paulo, chegar, Paulo. Passa, Paulo. Passei, Paulo. Quem é que vende helicópteros? Deu. É o XX Lariano. Aqui os gajos já vêm chegar aqui, chegam a ver os matos. Alguém tem muito tempo. Eu estou a trocar em chão. Olha. Mentira. Venda. Oh, a minha shot. Alguém tem muito ferro. Eu tenho. Alguém me arranja 20 ferro. Arranja. Aí eu não tenho, só tenho 131. Sabes que eu uso muito ferro. 13 ferro. Vou trocar para a shot roxa, não é lá muito boa a shot, aquela de carregamento. Nível 30. Fica até nível 100. Bem, só recarga para cima, faz favor. Faltam 7 gajos. Está ganho. Temos bom arsenal na mão. Está bem, com este arsenal. Há uma box aqui, suponho que seja gajo aqui encostado a azar. Que é onde, caralho? Foda-se, você é aqui, e eu sei lá aqui onde. Aqui, e há luta aqui no chão, nós é que estivemos aqui e não matámos gajo nenhum. Alguém anda aí? Estou aqui, caralho, estou aqui à frente. Está bem, está bem. Estás a ver o drop lá em cima, não estou a ver, estás a ver. Olha, estão gajos lá em cima, estão. Olha, reiniciaram, olha. A carinha está azul, ó. Reiniciaram dois. Estava lá. Oh! Pararam de cima. Pessoal! Não. Estão aí, gajos, estão. Essa merda. Miguel, tá? Queres ajuda? Estou a fazer por isso. Eu acho que com esta merda de arma. É isso mesmo, Chimano. Oi, viste isto? Não caiu. Que não avisei. Estranho, só falta um. Não gasto algum, Miguel? Não. Vou gastar aqui a frita de pau. Protege. Nice, curai-vos. Eu tinha 3 peixes aonde ainda eu estava. Junto ao meu cartão há 3 peixes. Agora não me deixo peixes. Mas é de vida. Eu matei aqui um gajo aqui em cima. Não sei o que é que gajo tinha. Não sei que estava a tirar para o chivão. Olha, estão ali em guerra. Pá, temos tudo para ganhar. Falta 3, é 3 contra 3. Ya. Yeah. Ui, ai, Iconics e o caralho. Foda-se. Estão-se a curar. Chibanga parte.
só que procurar, pá, não há medo aqui. Não, é 2 contra 3. Não, então, faltam 3. É bot, caralho. Não, não, tá aqui um sozinho, caralho. Ah. Ah, ok. Então 2-1, 2-1-3. Tratei vocês desses que eu vou ver se consigo matar este. Se não morrer primeiro. Pois, com a icónica e o caralho. O gajo vai se meter lá. Está um bocadinho, está um bocadinho. Íamos ganhar aí. Assisti, Miguel. Carta Storm. Eu sei, estou ouvindo. Está-se a curar cá dentro, a sério. É rezar para fechar para nós e matarmos. Mas isto é o que vai acontecer. Ui, está um lock com aquela bola do... Yeah. É. Viste, né? Parabéns. Olha, como eu é subir ali, é subir ali. Temos que subir aqui. Cuidado, cuidado, cuidado. A sério? Ai. Mini, como? Mini, mini. Não sei, como? Sniper? Oh, o outro está aqui por cima, agora só onde é. Opa, como é que é possível? 105? Ah, está ali o outro. Está aqui o outro em cima, e o outro a tirar de volta. Pô, estou é preocupado com este gajo que está aqui para o lado, não sei nem qual é. Eu se tratei 105, mas igual. Ok. Ia! Não caso bom. Faltam dois. Estão lá a fight. Estão lá a fight, um com o outro, portanto é 1-1-3. Aproveitem agora que eles vão sair a soro, aquele dois. Eu não sei se eles não se vão a matar. Está a soro, 30 branco. Está a soro, 30 branco. GG. 111. Dá-lhe 111 à distância.